Mas é argentino, tem 17 anos. Novo pro Anderson, carregou, vem a sobra! Gol! Léo Maná pro Mindinho, na grande área, tem espaço, bateu cruzado, olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Buscou o Paulinho de novo, recuperação do Corinthians, Thomas argentino vai embora o zagueiro, lindo passe, espetacular! Chegando na reta final, chega a marcação corintiana, domínio Agustin. Equipe do Palmeiras, Endrick, desarmado. Devolução, Agustin. Encara a marcação, pedala, leva pro fundo, levanta com a perna direita, vem no segundo poste, o toque de cabeça! Em transição da equipe do Corinthians. Dá-lhe bola à frente. Agustin rolou pela ponta esquerda. Trabalho Corinthians, Tomás, boa inversão de bola.
Bola volta agora pro Tomás. Tenta se livrar. Passou. Bom lançamento. We'll be right back.